livrar da garota. Um momento muito especial para aquelas duas, você acaba sobrando. Hoje, após Carinha de Anjo, Chiquititas. Olá, 4 horas e 21 minutos. Voltamos com o Redação SBT, ainda falando sobre o falecimento do nosso colega e amigo Ricardo Vidart. A família informou que o velório do jornalista será na capital, no cemitério João 23, na Capela 9. O velório começa a partir das 8 da noite. O enterro será às 10h30 da manhã desta terça-feira. Vidart sofreu uma parada cardíaca enquanto trabalhava. Chegou a ser socorrido, mas não resistiu. Redação SBT. Oferecimento. Você diz sim pra Pompeia. O mundo diz uau pra você. O Brasil tem...